quando eu for grande, eu vou me casar com a Fernanda. Eduardo foi afastado de tudo que tinha e de todos que amava. Depois de 15 anos, eu vou voltar para a terra que me viu nascer. Agora eu tenho um futuro para oferecer a Fernanda. Mas nem imagina que muita coisa mudou e que sua volta pode causar uma tragédia. Guarde muito bem em mente qual é o perigo ao qual se expõe se ele pensar em voltar. A morte. Nesta quinta, 15 para 6 da tarde, quarto capítulo de Amanhã é...